Quem precisa fazer exames pelo SUS em Tubarão, geralmente tinha até o dia 10 de cada mês para conseguir autorizar a requisição. Mas isso não era por opção do paciente ou do médico, e sim porque depois desta data, não havia mais cotas de exames nos postos de saúde. Para tentar reverter essa situação, ou pelo menos minimizar o problema, a Fundação Municipal de Saúde aumentou em quase 60% o valor da cota, um aumento de R$ 48 mil por mês. Desde o primeiro dia de trabalho aqui, nós fizemos uma avaliação das questões financeiras, das necessidades do município, e nós vimos que a quantidade de exames era muito baixa, né? O valor que nós tínhamos disponíveis para exame eram muito baixos, os valores. Então, o que nós fizemos? Nós aumentamos esse valor de 82 mil para 130 mil mensais, para aumentar a cota de exames para a população, para privilegiar a população. Esse aumento no número de cotas foi possível por causa de um remanejamento interno da Prefeitura. De acordo com o diretor-presidente da Fundação Municipal de Saúde, o valor ainda não é o ideal para suprir toda a demanda da população. O que nós avaliamos é que, assim, é que a cota de exames ela estava sendo finalizada até o dia 10 de cada mês. Depois do dia 10 não tinha mais exames disponíveis nos postos de saúde. Esse remanejamento de cotas que vai todo para os postos de saúde e ao mesmo tempo o aumento dessa cota vai fazer provavelmente com que a gente chegue na maioria dos postos até dia 20, 22 de cada mês com cotas para exames. Sabemos que isso ainda não é o adequado, não é o ideal, nós vamos ainda ter alguns problemas com relação aos exames, mas estamos trabalhando para tentar aumentar mais essa cota dos exames. O aumento das cotas vale para exames laboratoriais, como sanguíneo de glicemia e colesterol, por exemplo. De acordo com o diretor-presidente, os postos de saúde do município estarão recebendo os valores já neste mês de março.